Enquanto os soldados continuam nas ruas de Bangkok a tentarem calar os protestos dos tailandeses, os Estados Unidos decidiram suspender o envio de 3,5 milhões de dólares, um terço da ajuda americana anual à Tailândia. Washington alega que a Constituição dos Estados Unidos não permite a ajuda a países em que os governos foram derrubados por golpe de Estado. O general Prayut Chan-o-Cha justifica a intervenção militar para resolver a crise política em que o país está mergulhado há 7 meses, destacando os episódios de violência em que perderam a vida 28 pessoas desde o outono passado. Mas muitos analistas veem neste novo golpe uma luta pelo governo no momento da sucessão do rei Bhumibol Adulyadej, de 86 anos. Esta sexta-feira, as chefias militares convocaram uma mesa redonda com mais de uma centena e meia de políticos e no final detiveram a ex-primeira-ministra e vários membros da família Shinawatra. Nas páginas das redes sociais tailandesas, a junta militar é representada por figuras de desenhos animados.